É, porque, pô, ele criou essa minissérie do Visão. É, pra ser o Visão, ele não tinha uma série própria, não tinha nenhuma HQ própria. Ele pegou lá e falou, pô, vou contar essa história aqui. E ele pegou um lado do Visão que é super trágico, aquela coisa shakespeariana dele querer ser humano e ele não pode ser humano, ele é um sintetizoide e tal. E ele queria ter uma família normal de subúrbio e a HQ conta o que acontece quando ele tenta ter uma família normal que ele criou ali, mulher, filhos, cachorro, tal, vizinhos trazendo cookies. E o que acontece quando você traz cookies pra uma família que não se alimenta de bolacha. A história começa dele, Nicolás, você sabe que não vai dar certo aí, entendeu? Eles não podem comer o cookie do vizinho. Aham. Uhum. Oi! Cara, vamos trazer o Nico aqui pra gente descobrir se Tom King é realmente o novo rei dos quadrinhos? Será que o Nico já tá no nosso vídeo call aí, ó? Caraca, o Tom King, ele tem um Batman quase aí, tamanho Nicolaus. Real ali, ó, na casa dele. Tem. E aí, Nico? E aí, gente? Nico Beck. Welcome. Nico Beck. Nico Beck, de volta aqui na nossa live pra gente falar um pouco de Tom King. E aí, Tom King, cara? Eu entrevistei ele. Muito fofo, bicho. Ele é colecionador de Star Trek. Ele me falou que os únicos bonecos que os filhos dele não pegam são os bonecos de Star Trek, que não conhece. É tudo igual, só muda a cor da camisa. Só o vermelho e o... E aí são os bonecos que continuam lá na estante dele e tal. Pô, muito gente boa mesmo. Ele tava animadasco. Eu reparei também que tinha uma foto do Alan Moore no final. Você não acha que o Alan Moore tá parecendo cada vez mais uma nuvem? Cada, a barba dele tá virando uma... Ele, cara, uma entidade, uma, né? Entidade própria. Uma entidade, é o Galactus. Não, não é aquele tiozinho da família Adams que era... Primo It, pô. É. Primo It, cara. Aí, ó. Exato. Daqui a pouco é o Alan Moore, só coquinho. E que coisa foi essa entrevista aí com a o gente Tom puxou King, esse hein? Papo de Alan Moore aí porque o Tom King está fazendo uma HQ sobre o Rorschach. Sobre o... Tá, o Rorschach. Rorschach. É, Nico, essa Nico. HQ aí promete controvérsia aí, né? Acho que toda HQ que recria o Alan Moore aí promete controvérsia. E o Tom King, no começo da carreira dele, por ele, entre aspas, copiar aí a história dos nove painéis do Alan Moore, ter aquela coisa mais psicológica dos personagens, eu acho que ele já foi muito comparado. Ele fala isso na entrevista com você também. E acho que pegar aí direto um personagem criado pelo Alan Moore, você já pede meio que um pouco de controvérsia. Você abre a primeira edição, ao invés de pegar os protestos do Alan Moore contra... Uma direita extrema, ele já vai para uma crítica contra uma esquerda extrema, já é uma coisa mais bem diferente aí do que é o discurso normal do Alan Moore, então acho que pode ter um barulho aí em cima do Rorschach. Vai ter, porque a capa, na hora que saiu e anunciaram, já deu uma tretinha com a capa, né? Que mudaram e tal. O que não dá treta hoje? Que não dá. Deu bastante treta. Inclusive, deu treta porque o capista, ele estava envolvido numa polêmica de Twitter aí, né? O Jay Lee, se não me engano. Acho que era o Jay Lee, exato. E aí ele acusou o Jay Lee de umas paradas e o cara, tipo, pô, cara, só me chamaram pra fazer a capa. Daqui a pouco muda. Não foi bem assim. Aí o Tom King, ele se desculpou e tal. Falou, pô, nada a ver o que eu falei. Algo assim. O mundo dos quadrinhos tá ficando igual o mundo rap, né, não, Lowe? As tretas meio que fazem. O mundo do rap que é mais violento, viu? Vou te falar às vezes, né? No é mais perigoso. O quadrinista pode tacar um lápis no outro. No máximo, pois né? Pois é, pô. Se ainda o cara tá é um mercenário, vai te matar com o lápis. Muitas das tretas são tretas que você pode sentar e conversar e resolver. Mas os caras gostam de fomentar isso, jogar na internet. A do Tom King foi assim, né, com o Jay Lee. Tipo, depois que ele foi lá, conversou com o cara, tipo, mano, só me chamaram pra fazer essa capa e eu fiz. Agora, o Tom King, é verdade que ele foi trabalhar para a CIA? Ele trabalhou para a CIA na época do 11 de setembro. Uhum. Ele já tinha trabalhado em quadrinhos, ele foi assistente do Chris Claremont, que é um roteirista clássico de X-Men, um dos caras que reinventaram os X-Men. Uhum. E aí ele foi assistente, ele queria trabalhar com isso, mas aí no 11 de setembro ele tem formação de história, filosofia, um cara de humanas e tal, e ele foi trabalhar como operativo, ele tipo Jack Ryan, o cara que... teoricamente operativo, ele fica lá sentado num escritorinho, num cubículo lá da CIA, e de repente ele tem que partir em missões mirabolantes. Aí o Tom King só não partia nas missões mirabolantes, ele era operativo lá, e eu acho que ele trabalhou durante uns 6 ou 8 anos na CIA, e depois ele partiu, puta, aqui acho que já deu esse ciclo aqui, uhum. E aí ele tentou realmente começar como romancista, e aí começou a escrever de verdade, e pô, e aí ele deslanchou nisso. Olha aí, as histórias que ele queria participar mirabolante, ele não conseguia, ele passou a escrevê-las.
É, olha, quando não se tem, se fabrica. Que bonito. Faz, né? Que bonito. Cara, mas eu acho que as HQs que ele cria, assim, é, se ele tivesse começado nos quadrinhos nos anos 20, nos seus anos 20 e tal, talvez saísse coisa muito diferente do que ele criou. Porque como ele começou a escrever aos 30 e poucos, é, eu acho que ele, que tem a minha idade, uma coisa assim, ele deve estar com uns 38, 39. É, ou então um pouco mais que isso. Ele, as histórias são muito diferentes e ele traz muita coisa, por exemplo, de estresse pós-traumático, tá, sobre histórias de guerra. A primeira HQ que ele criou é o Xerifes de Babylon, que é uma história no Oriente Médio, sobre operações de intervenção americana no Oriente Médio. Então tem muito uma coisa, especialmente nas histórias de super-herói também, que falam sobre estresse. Até o Batman dele é sobre estresse e sobre trauma total, assim, né, Nico? Você vê o Batman ali já todo estressado e tudo. Fala aí, Nilson. Não, o Batman dele tem muito essa coisa da... Posso começar a falar sobre estresse, a gente vai ficar umas horas. Fala o estresse. Mas o Batman dele tem essa coisa mais psicológica do que nos últimos anos a gente tá acostumado, né? É, pra mim, eu não sei vocês, mas o arco que eu mais gosto dele é logo depois que acontece a Selina abandonando ele no altar, que tem... Olha, um, spoiler! Um pode falar, todo mundo sabe, pô. Tá zoando essa história, eu. Quem não leu? Que ele vai prender o Senhor Gelado e, meu, ele, como o Batman, ele desce a porrada, deixa ele à beira da morte aí, porque a suspeita que ele deixou uma garota, que ele matou uma garota. Só que aí, como o Bruce Wayne, ele é chamado pra julgar ele como parte de um júri. E aí ele se convence de que ele tava errado de prender ele como Muito Batman. Bom, hein? Maneiro, cara. Cara, mostra como ele chega à conclusão de que o Sr. Bill tinha matado a menina e depois como ele volta atrás e como o psicológico dele enganou ele. É, o Pesadelos também é um arco maravilhoso sobre isso, de estresse pós-traumático. Eu acho que toda essa história, esse arco que ele fez de 85 edições aí, é tudo uma análise psicológica do Batman muito forte, que eu acho que faz tempo que não tem aí. Acho que desde o Grant Morrison não tem uma profundidade tão grande. Assim. Ele é um cara que ele sabe trabalhar muito a personalidade dos personagens que ele escreve, assim, sabe? Eu gosto bastante. Tanto é que esse arco da Mulher Gato também, só pra puxar um gancho aqui, olha o gancho rápido. Joe Jones desenhou e tava aí também, né, dando entrevista, teve na CCXP ano passado. E ele fez o Visão também, que tem essa parada mais pessoal, assim, dos personagens, sabe? Tipo, do dia a dia, como que seria a vida da Wanda com o Visão ali, os problemas, com os dois filhinhos deles, né? É bem legal também. Cara, essa fase do Batman, e você percebe que Batman realmente é o grande filé da DC, porque você tem, primeiro, você tem vários desenhistas que são os mais caprichados e, tipo, o top do top do topper do topster do mercado, assim, sabe? Tipo, Joel Jones, que desenha pra caramba, a galera, tipo, Mitch Gerards também, que trabalha com Tom King e outras HQs, ele trabalha com ótimos desenhistas. E aí, nesse caso, ele tem liberdade pra trabalhar, assim. Ele pegou, depois do Scott Snyder, que é um cara que ficou no Batman durante muitos anos aí, por causa dos 952. Cansou o Batman, pelo amor de Deus. Exato, cansou. Pô, e várias coisas que o Scott Snyder criou, tipo o Corte das Corujas, uma mitologia nova com o passado da família dos Wayne. Então era bem difícil você pegar esse bastão. Tom King pegou o bastão e aí ele aprofundou várias coisas. Ele mostrou, por exemplo, além dele ter, tipo, tem o lance do casamento com a Mulher Gato, a história do Alfred, que rolou com o Alfred, meio trágico e tal. Além disso, tem todo um aprofundamento mesmo do passado. Ele diz que o Batman tentou suicídio, o Batman conta isso pra Mulher Gato. Então ele pega toda essa história do trauma e ele transforma o trauma num negócio mais pesado, tipo, e uma ideia que o Batman realmente é suicida. Ele vai, ele encara o crime daquele jeito com o peito aberto, porque é um desejo de morte, entendeu? E ele pega isso e ele vai de frente. Não, Afonso, acho que não concorda muito. Eu detesto essa abordagem, cara. Cara, mas ele faz isso de um jeito divertido. Ele não faz isso como se fosse o Zack Snyder. Ele lida com o suicídio de uma forma divertida. O suicídio não é divertido. Eu entendi o que você tá dizendo. Não. Não foi nessa crítica. Eu queria dizer o seguinte. Eu acho que você sugerir... E talvez isso... Claro, cada pessoa dá a sua versão do personagem. Mas a impressão que eu tenho é que você sugerir que o Batman, ele tem tendências suicidas, de fato, não projetadas por outras pessoas, quebra muito justamente aquela determinação implacável de um personagem que dedicou toda a sua vida jovem a se tornar uma máquina contra o crime. E aí, quer dizer, na hora que o cara está apto, finalmente, eu vou tentar me matar. Eu tô fazendo isso porque eu quero me matar. Eu acho que
Mas não é literal, assim. Ele fala, pô, eu tentei me matar depois que eu soube a morte dos meus pais. Quando não, era criança. Claro, aí faz todo e aí, sentido. E aí, pô, ele ressignifica isso no sentido, olha, eu vou me transformar numa outra coisa aqui, num grande símbolo e tal. É. E aí isso vira outro lance. Mas ao mesmo tempo ele tem que lidar sempre com seus fantasmas e seu lado sombrio. Isso é maneiro, entendi. Uhum. E aí na HQ rola isso de um jeito muito interessante, muito bacana. E ele não tem medo de contar, de contar uma história desse tipo, tocando em temas que são complexos também. Uhum. E ele, na entrevista, ele falou que, cara, ele tinha carta branca pra fazer tudo isso e ele teve carta branca pra matar personagens. Perguntei pra ele, pô, e aí, foi difícil convencer a DC, você ia matar fulano e tal? Falou, não, cara, foi uma decisão fácil, eles incentivam, não sei o quê. Cara, entrando dinheiro na conta, você pode matar até o Batman, se quisesse por gerar um dinheiro. É porque ninguém morre nos quadrinhos definitivamente, né? É. Tipo, e não. Ele também ressignifica personagens que estavam esquecidos, porque Senhor Milagre, que ele escreveu, acho que, se não me engano, foi 2 edições aqui pela Panini, foi um boom, assim, ganhou a Eisner, ganhou vários prêmios, foi, Nico, tipo, foi... E é uma história muito de autoconhecimento do próprio personagem e a sua esposa, e é muito boa, cara. É isso, Nico? Sim, pra mim é uma das melhores histórias atualmente desses personagens mais desconhecidos da DC, acho que da própria DC. Ele gosta bastante de pegar esses personagens desconhecidos que dão uma liberdade maior. Agora ele tá trabalhando no Adam Strange, do Strange Adventures. E, cara, tá sensacional. Também toca bastante nessa história de estresse pós-traumático. Versões sobre guerra, lado contra lado aí, quem tá falando a verdade. Cara, é muito, muito legal a maneira como ele retrabalha esses personagens e faz as pessoas redescobrirem mesmo. Acho que um dos primeiros trabalhos dele na DC foi o The Omega Man. Sim, sim. Que eu não sei se chegou a sair no Brasil pela Panini, mas... Nunca li The Omega Man. É maravilhoso. Esse é aquele que deu origem ao Lobo lá? Omega Man lá, que... Não lembro, mas isso aí saiu aqui na época do Renascimento. Não lembro se era o começo do Renascimento. Não, não era do Rebirth, era um pouco antes. Mas enfim, foi quando ele começou a trabalhar mais com DC. Agora, o Tom King, eu falo Tom King, eu lembro do empresário do boxe, cara. Era o Don King, Don né? King. Um cabelão maneiro assim, lembra dele? Não. Cara, ele tem uma coisa também de, nos roteiros dele, ele gosta de pedir aos artistas que sigam o mesmo padrão de 9 quadros que o Dave Gibbons gosta de fazer, que a gente mencionou, né? E que é uma coisa que varia muito, né? Tem escritor ou escritora que meio que fala a situação e o artista define quantos quadros vai fazer, eu quero contar. E outros, meio mais na onda do Alan Moore, já define, ó, primeiro quadro. A mulher está assim, com a pistola na mão, segundo quadro. E aí depois você tem que meio que negociar com ele pra... É porque o Mark Waid, quando ele veio aqui pra CXP, ele explicou pra gente muito isso, assim, porque algumas histórias dele, algumas HQs, tem muito splash page, e ele falou, pô, caramba, suas HQs têm umas splash pages incríveis, que é aquela, o quadro que ocupa a página inteira e tal. Fala um pouco sobre isso, esse recurso. Ele falou, é mais um lance de velocidade, assim, porque quando você tá lendo, o Frank Miller, por exemplo, quando ele fez o Cavaleiro das Trevas em 86, ele inovou com 16 quadros por página, porque ele queria dar um senso de câmera lenta. Sempre que você vê nos filmes do Batman, especialmente os recentes, quando morrem os pais no beco e fica caindo a pérola, o colar de pérola em câmera lenta, aquela câmera lenta foi uma coisa que o próprio Frank Miller impôs no desenho, porque quando você tem 16 quadros, a ação transcorre mais devagar. E quando você diminui o número de quadros, é como se você acelerasse a ação. Então é muito uma questão de ritmo. E isso, às vezes, é o roteirista que tá querendo impor, né? Uhum. Exatamente. Então é de você pegar um encadernado do Demolidor, o Homem Sem Medo, com o Frank Miller e o Romitinha. No final, dá pra você ver como o Frank Miller pensa pra escrever, né? Ele fica... Que nem você falou, quero o cara com a arma na mão nesse ponto, aí você faz um quadro de cima. E é muito da hora você ver a visão que ele já tem ali. Tem uns caras que não, né? Eu acho que deve passar pro cara desenhar. Mais livres, O Stan Lee era assim, né? Um pouco mais solto. Era bem mais solto. Ele só chegava pro cara, escrevia a história e o cara... Aí depois ele ia lá e roubava a história. Mas aí a gente segue falando do... o Tom King, cara, ele ganhou esse painel aí no Auditório Thunder e tal, porque a gente destacou ele do Artist Valley, que hoje tem nomes incríveis aí, inclusive o Art Spiegelman tá sendo entrevistado hoje. Tá. A gente puxou porque realmente ele é um nome muito em evidência hoje. Ele criou algumas HQs que a gente citou aqui. Ele escreveu Batman, fez Omega Man, fez Visão, fez Senhor Milagre. Várias HQs, assim, que realmente estão chamando a atenção, ganhando prêmios. E, pô, eu acho que eu não consigo escolher a minha preferida dessa safra, não, cara. Ele é um cara constante, você tem uma preferida aí, né? Cara, a minha, eu acho que eu vou com o Senhor Milagre. Eu acho que tem toda aquela coisa de
aquela luta de com depressão, ansiedade, tudo isso, que já é o ponto de partida, é o primeiro quadro praticamente do Visão. É uma coisa que eu me identifiquei muito ali. É, acho que todo mundo que briga aí com um distúrbio psicológico acaba se identificando com aquela revista. E foi algo que me pegou muito, gostei bastante. Mas assim, todas elas realmente são queridas por mim. Eu sou um cara que vejo o Tom King no título, eu já boto adicionar ao carrinho, sabe? Isso é legal, porque ele tá virando esse nome. Tem uns quadrinistas novos, né, que tá surgindo no mercado. Chip Zdarsky, que é um que é igual ao Tom King. Tipo, você vê o nome dele no título e já fala, já eu sei que você é bom. E aí você compra. Fazia tempo que eu não tava vendo isso no mercado. De você olhar e falar, puta... A última vez que eu vi, eu ouço falar que foi com o Brian Michael Bendis. Uhum. Que eu olhei e falei, puta, eu gosto de tudo que esse cara tá escrevendo. Demolidor dele é bom, o Homem-Aranha dele tava legal. Aí ele foi pra DC agora, a gente fica curioso pra ver o que ele vai criar lá. Ele criou uma personagem nova, né, uma história nova. Qual é a porcentagem de investimento, digamos, de gosto, que vocês três aqui comigo projetam sobre uma revista no sentido seguinte? O roteirista é muito bom, vamos dizer assim, olha, Tom King. Putz, esse cara é bom. Aí você vai ver o desenhista ou a desenhista e... curto esse desenho. Vocês compram mesmo assim? Eu ou compro tem mesmo que ser... assim, cara. Mesmo eu assim. Vou pelo roteirista, a maioria das vezes. Você vai... É difícil. Eu você ia tá... por... Desenheiro? Desenheiro. O desenhista, o quadrinista. Na época que eu era moleque e eu via a capa do Alex Ross e achava a capa bonita. Uh-huh. Tipo, o Sal Buscema, assim. Tipo, eu olhava e falava, puta, olha só o Sal Buscema desenhando. Aí compensa. Às vezes, quando você vê que a arte é muito boa, o roteiro, às vezes, não vai ser tanto. É porque o equivalente a um filme ter um roteiro muito bom e as atrizes e atores seriam uma porcaria, às vezes, né? Mas, às vezes, segura a onda. A história tá aí boa. Os Liga da Justiça aí é isso, da vida, porque, né? Pô, pode ser a Meryl Streep, entendeu? Se você não entregar um texto que seja bom, complexo, ela não vai fazer nenhum milagre. Não ali, pode fazer, entendeu? Milagre. Falando em milagres. Meryl Streep no Snyder Cut, né? É, mas se ela fosse a Marta, se ela fosse a Marta, não ia ficar mais especial do que já é, né? Mas, ó, tem... A gente tá falando aqui sobre, inclusive, adaptações e tal. Tem o Visão, a série da Feiticeira Escarlate do Visão, WandaVision, que vai estrear. Que tá acontecendo ali? Essa série não menciona o nome do Tom King. Ele já reclamou, como você disse aqui. Pô, eles pegaram um monte de coisa ali que eu criei e tal, não menciona. Beleza, tal, tá, eu aceito como uma homenagem. Vai processar. É, porque, pô, ele criou essa minissérie do Visão pra ser o Visão. Ele não tinha uma série própria, não tinha nenhuma HQ própria. Ele pegou lá e falou, pô, vou contar essa história aqui. E ele pegou um lado do Visão que é super trágico, aquela coisa shakespeariana dele querer ser humano e ele não pode ser humano, ele é um sintetizoide, tchau. E ele queria ter uma família normal de subúrbio, e a HQ conta o que acontece quando ele tenta ter uma família normal que ele criou ali, mulher, filhos, cachorro, cerquinha branca, flores no jardim e tal, vizinhos trazendo cookies. E o que acontece quando você traz cookies para uma família que não se alimenta de bolachas, entendeu? Eles se alimentam de outra coisa, que não é o que a gente come. Deve ser a comidinha do Robocop que ele come. A história começa a derrincolar, você sabe que não vai dar certo aí, entendeu? Eles não podem comer o cookie do vizinho. Oi! Dá 100 reais pra ele. E aí, essa série de TV, lógico, vai tocar nesses assuntos, entendeu? Por que cookie do vizinho. Não é do cookie do vizinho, mas... Vai tocar no cookie do vizinho. Mas você vai mostrar, tem a vizinha xereta na série de TV, que fica lá bisbilhotando. Espiando a vida. Mas só pra entender, eles são um segredo? As pessoas que estão de fora não sabem que eles são... Não, sabem. Tá. Eles têm, inclusive, os filhos vão pra escola e eles têm aquela cara de robô e tal. São não robôs, é um né? Só poderia ser. Eles voam na escola e tal, e tipo, fica todo mundo espantado. Não é que eles chama são, atenção. Não é que eles são segredo, mas eles são, tipo, os alienígenas ali, entendeu? Entendi. Então, isso, todo o drama da história e o lance trágico vem disso. E a série de TV, que não tem nenhuma relação direta com a HQ, meio que se inspirou nisso, né? Falou, puta, olha só, a Feiticeira Escarlate tá meio doida, tá tentando criar uma realidade aqui, mas é impossível você criar da sua cabeça uma realidade e impor essa realidade ao mundo. É a mesma coisa que acontece na HQ, é a mesma coisa. Exatamente. Então quer dizer que vai ser a primeira vez que a Feiticeira Escarlate será bem aproveitada provavelmente. No cinema. Ah, provavelmente. Porque até agora é meio duro, né? Até agora, tadinha, né? Não, cara, ela faz uns... Ela parece a Jubileu. Ela faz... parece a Jubileu. Soltam aqueles fogos de artifício, eu fico... Caramba, ela é uma das melhores personagens dos quadrinhos ali, em termos de poder, e fizeram aqui. Ela é a mais poderosa do universo Marvel, né, cara? No More Mutants.
Exato. É, e nesse sentido, ali, com certeza. Acabou todo meio... o negócio dos mutantes. Mas, ó, ele não tá acreditado na série, mas ele fez o que ele fez com o Senhor Milagre, ele revolucionou esse personagem, que é um personagem importante dos Novos Deuses, que ele é filho, né, meio filho, eu não sei se ele é filho ou meio filho do Darkseid. E aí tem toda uma história do Senhor Milagre tá vivendo debaixo da sombra do Darkseid, que é uma coisa impossível de lidar. E aí ele fez uma história de família bem trágica, assim, também, tudo trágico nas HQs dele. É. Bem trágico com o Senhor Milagre. E aí falaram, cara, você pensou os Novos Deuses aqui no ângulo foda e tal, e ele foi chamado pra escrever o filme da Ava DuVernay. Aí, com os Novos Deuses. Tá vendo? Então ele já botou pé em Hollywood aí, cara. O cara apareceu, não faz o quê? 10 anos que ele trabalha com quadrinhos? Já tá aí trabalhando. Mais uma em vez filme. Vendo que o mundo dá voltas, né? A Marvel não soube... O que a Marvel não soube fazer? Não acreditou no cara e ele foi pra DC. O Brian Michael Bendis foi a mesma coisa, né, cara? Ele saiu da Marvel pra ir pra DC fazer Superman, criou uma personagem nova lá. É que no caso do Bendis, ele ficou a vida inteira na Marvel, né? Desde os anos 2000, né? Escrevendo ali Homem-Aranha.